Recentemente nós fizemos um vídeo nesse canal onde nós tentamos destruir o capacete do Homem de Ferro. Se você não assistiu, tá aqui o capacete MK1 do Homem de Ferro. É aquele primeiro, a primeira versão do primeiro filme que ele faz para sair da caverna. Inclusive foi feito de uma forma 100% arcaica, igual ele fez isso aqui. É feito com um cilindro que meus parceiros do Guia das Coisas fizeram. E a gente deu tiro nele com um monte de coisa e não fez absolutamente nada. Então hoje eu vim aqui, tô na companhia de um cara muito especial que tem um canal muito foda. Se você curte aqui o meu conteúdo, eu tenho certeza que você vai curtir também. Fica aqui minha recomendação, nosso parceiro Luizão, obrigado pelo convite. Oh, imagina, não só convite, o espaço, dá uma olhada aqui que o Luizão desenrolou aqui pra gente hoje. Tem muita coisa aqui que vocês me pedem, meu, desde que eu comecei esse canal, chega aqui, olha isso. Bom galera, nós preparamos aqui pra vocês, pra gente tentar fazer um ferimento nessa máscara aí do Homem de Ferro. Uma 1911 calibre 45, a CTT-40, um RT-838 da Taurus, uma 12 da CBC. E hoje a gente vai com aqui, balote mesmo. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Balotão pra ver se a gente faz pelo menos um estrago ali, hein? Tem o T4 também, tá? 556, esse aqui é o originalzinho aqui da loja, tipo, ainda não deu nenhum tiro. E se nada der certo, nós temos o 762 aqui, que eu peguei munição de 308 com a ponta, essa aqui, ó, com a pontinha de aço verdinha aqui, tá vendo? Pra ver se a gente consegue pelo menos fazer um furinho ali. Bom, então é isso, esse é o menu de hoje, vamos começar. Começar com a mais leve? Ah, sempre, né? Galerinha, vamos começar com a CTT-40, que eu acho que é uma das mais fraquinhas aqui pra começar, com o arsenal que a gente tem, lógico, né? Vista fria. Deixa só o câmbio virado pra frente. Eu esqueci de parar a câmera lenta. Mas a gente dá mais um, isso aí não é problema. Se liga. No meio da testa aqui, ó. Olha só os fragmentos de chumbo aqui na mesa, ó. Se liga. Provavelmente ele bate um cochete aqui 360 graus, ó. E afo. Isso aqui já devia ter um monte também. Ó, essa aqui foi a munição, tá? É o quê? O chumbo pintado só? É, chumbo pintado. Onde você acertou aqui? Aqui, ó. Ó, já fez uma regacinha. Dividi o olho dele. É. Ah, até que foi bom, porque não atirou, né? Perfeito. Bom, não fez nada, ó. Só que nossa câmera lenta não tava filmando. Vamos ver as imagens super câmera lenta, né? Merece. Ó, faz as honras aí, irmão. E aí, preparado? Foi em cima, meu tio. Desafia. Pô, você acertou em cima do meu, caralho? É, veio no mesmo lugar, né? Olha esse cara acertou. Você acertou literalmente em cima, não é possível, olha isso. Aqui, ó. Não, esse aqui. Esse é o 357. É, acho que esse aqui foi no outro vídeo. Bom, agora aqui, eu parei a câmera lenta, vamos assistir ali. Ah, perfeito. É, ó, foi mais no olho. Vamos ver. É, olha só o tamanho desse estilhaço aqui, ó. Esse lá não tava na mesa. Vamos ver ali na câmera lenta. Ó, tem 9 quilos isso aqui, você vê já. Um dos calibres mais fracos que a gente tem aqui hoje já dá uma arrastadinha para trás. Imagina um balote que vai fazer. Bom, sensacional, tá salvando aqui. Até agora não fez nada no nosso capacete. Só fez uma marquinha um pouquinho mais forte, mas tá longe ainda de ter chance de passar. Qual que é o próximo agora, irmão? 45. Vamos de calibre 45 agora. Isso aqui é original CBC, tá? Então a... Original. Ela é jaquetada, então eu acho que pode ser que afunde um pouquinho. A jaqueta de cobre é um metal mais rígido do que o chumbo, então ela tem uma penetração maior. Vamos lá então agora, calibre 45, munição original, ogival, jaquetada. Vista fria, vamos ver ali o que aconteceu. Acho que pegou aqui, ó. Eu tô cego, se eu olhar pra câmera aqui. Cara, eu não sei que metal que é feito esses cilindros, mas que negócio cascudo, hein? Eu não imaginava que um cilindro era feito com material tão rígido, não faz nada. Vamos ver na câmera lenta. Agora, ó, eu concentrei melhor aqui a nossa luminárias pra gente conseguir ver um pouco melhor o projétil ali, a trajetória dele. Vamos ver se melhorou. Nossa, ficou bem melhor a iluminação ali. Agora a gente consegue ver o projétil claramente.
dá pra ver que ele não vai capotando, né? Tá bem da hora, porque como aqui a gente tá num lugar escuro, né? Fica tipo o capacete destacadão assim na imagem, no fundo tudo escuro, tá bem bonito. Tamanho do estilhaço que ficou aqui na mesa, não consigo nem tirar. Um do outro aqui também. Bom, nada, nada até agora. Vamos ver na câmera lenta. E esse vídeo de hoje está sendo patrocinado pela Bang Energy Drink, nosso patrocinador oficial aqui do canal, o melhor energético que existe. Esse aqui é o Lemon Drop, lembrando que o energético Bang não tem caloria, não tem carboidrato e é bom pra caramba. Agora vamos fazer aquela propaganda que você só vê aqui nesse canal. Que bela explosão de sabores, né? Muito obrigado, Bang, por patrocinar esse vídeo, esse canal. Tamo junto. E de volta pro vídeo. É agora, o capacete aí tá embaçado, hein? É. Eu não vou nem atirar o IG8 porque não vai mudar nada na vida da gente. Vai tirar só pra seguir o protocolo, né? A gente colocou na introdução. Então vai. Ó, essa munição aqui é de 357, tá? Tá. E foi eu que fiz. O cara faz a carguinha P++ IG8. Mais uma na testa, realmente essa carguinha aqui não tá de 38. Até dar uma travadinha pra sair do tambor. Lá, pista fria, vamos ver o que aconteceu ali. Meu Deus, aqui é só na testa. E esse ou esse, ó. E agora todos os tiros foram aí. É, esse aí foi o de 45, eu não consegui nem tirar. Olha isso, galera. O tamanho do... Foi desse tiro agora, ó. Olha só. Ó. Isso aí chama projétil secundário, tá? Que é o que, é o que sobra do projétil depois que ele bate em algum lugar. Eu vou falar no vídeo que nós estamos em um ambiente controlado, não façam isso em casa. Aqui tudo foi projetado para nossa segurança. A gente tem uma equipe lá fora, ambulância, resgate, todo mundo preparado para nos acudir. Próxima temos agora calibre 12, balotão. Balotão. Nossa, essa aí vai ser pancada, hein? O capacete vai andar um metro para trás da mesa. Tomara! 12. Vai, Deus do céu. Não, tem um. Até que enfim, a gente teve uma coisa. Furou? Olha essa sapecada. Olha isso. Pô, a pancada foi tão forte que mal veio o fragmento. Pelo menos aparentemente parece que não vou muita coisa aqui na mesa. Olha isso, mano. Nossa! Essa aqui você ia ficar com uma dor de dente. Eu vou dar um aqui, ó. Deixa eu ver uma coisa aqui, peraí. Nossa, você ia ficar com uma dor de dente. Ia afundar, mano. Vamos ver isso aí na câmera lenta? Quente pra caralho. Olha só, vamos colocar ali na mesa, ó. Olha só o tequinho que resta aqui do. Do projétil. Sobrou foi nada. Faísca que faz esse negócio, oh, mas ainda não varou, hein? A pancada foi forte, mas o nosso capacete tá firme. Preparados? Olha lá, eu nem desvirei ainda. Olha só por trás aqui, ó. Tamanho da bolota, meu irmão. Nossa senhora. Na testa. Olha. Parece que afundou até mais, não sei se foi o ângulo. É, aqui tem mais resistência, né? Aqui tinha um pouquinho menos. É, aqui você vê, ó, como os fragmentos voaram bastante pra esquerda aqui, ó. Dá pra ver bastante a marca. É porque a máscara também tava virada meio, um pouquinho meio pra de esquerda. Lado. Bichona tá aguentando, hein? É. E agora? E aí, Valor, vamos de 5,56 primeiro, depois 7,62? Bora. Bora. Agora o negócio vai ficar... Ele tem um T4 que chegou faz uma semana, ele não atirou com o T4 ainda. A primeira pessoa a atirar com o T4 dele vai ser o Barone e eu vou ser a segunda pessoa. Vamos fazer
fazer aonde? Dá o primeiro tiro? Primeiro tiro, cara, você vai desvirginar. Ah, não acredito. Beleza? E o meu T4, o meu pau também. Você que vai desvirginar depois de honra. Que honra. Caramba, a ponta é muito fininha. Nunca tinha visto esse calibre. Coloca aí no carregador. Preparado? Preparado. Vamos lá então. Primeiro tiro de na vida. Lado. Nossa, varou aqui, ó. Tá vendo aqui onde Eita pegou? Porra. É que pegou bem numa intersecção, né? Mas você mirou aonde? Mano, eu mirei aqui, ó. Tá indo um pouquinho deu pra uma gatilha. Você não regulou ele ainda, né? Não, ele é novinho. É, tá pegando meio baixo. Olha só, deve ter pegado aqui ainda, ó. Provavelmente foi esse aqui, ó. O impacto. Acho que merece mais um, hein, Luiz? Vamos dar um na testa? Dá um na testa, acho que se você mirar aqui nesse quadrante, vai pegar bem aqui, ó. Tá. Pra gente pegar num lugar virgem. Caralho, que da hora. Incendiou lá dentro, olha que da hora. Olha só, ele faz uma faísca dentro e quando ele bate na traseira da máscara, olha o fogo que faz lá dentro, ó. Ilumina tudo. Caralho, que da hora. E aí ele abre ela, ó. Na testa, eu acho que parou. Varou, hein? Eu acho que varou, hein? Arma aberta, destravada, travada, travada, pronta, para, pista, fria. Varou, hein? Varou! Engraçado. Mas também só a primeira camada, né? É, ali atrás mal faz marco, olha isso. Nem faz ele já deve chegar aqui com micro pedacinho. Ó, tudo bem que aqui tava amassado com o alote, mas isso não muda, porque o diâmetro tava exatamente o mesmo. E eu mirei aqui, ó. E o ângulo de incidência fica até mais difícil pra varar, né? Porque tava torto, diferente de bater reto. E mesmo assim varou. Agora eu tô curioso pra ver se o FOL vai varar os dois lados, hein? Imagina que da hora! Cara, o negócio é tão rápido que a 6 mil frames por segundo passa um vulto aqui, ó. Olha que da hora! O estilhaço saiu pelo olho aqui, ó. Vamos lá, já logo com a ponta mais pauleira de primeira. Parafol. Pista fria, vamos ver o resultado ali agora. Acho que varou, hein? Você acha que varou os dois lados? Varou os dois lados. Varou mesmo? Falei aqui, ó. Já tô vendo a saída. Mas você atirou no mesmo lugar? Mano, que tiro foi esse? Eu acho que varou porque você atirou, tipo, aqui dentro e aí saiu lá. Ah, entrou pela boca e só saiu lá. É, foi isso. Varou. Acho que a gente vai ter que dar mais um, hein? É o jeito. Pô, olha só o diâmetro que fica isso aqui, ó. Fundido. Quase sai meu dedinho aqui, ó. Vai vir retinho. Olha, passou bonitinho na boca ali. Olha só dá pra ver os fragmentos saindo lá, ó. Vou pegar uma normal agora que não tem a ponta de aço, pra gente ver se faz a mesma coisa. Boa. Na testa. Parou aberta, descarregada, desmuniciada e travada. Nossa senhora. Caralho. Foi na testa? Ai, mira tá boa lá. Foi um pouquinho pra baixo também. Olha lá, olha o fragmento ali de chumbo fincado. Aqui, ó. Né? Fundiu aqui, ó. Aqui. Rasgou aqui um pouquinho, ó. É, ainda saiu um pouco, hein. Isso só prova... Atravessamos a máscara de ferro do Barone. Isso só prova que o filme do Homem de Ferro lá, como todo filme, né? É falso pra caralho. Nossa senhora. Um tiro aqui, ó, já era. Já era, um só. Na testa, imagina matou. Uma descarregada de AK-47 aqui. Não ia sobrar nada. Nadinho. Puta que pariu. Tá muito quente. Caralho, muito, muito quente. Nossa senhora, muito, muito quente. Isso aqui tá muito quente, galera. Olha que da hora. Olha só saindo o pó pela intersecção dela ali. Dá pra fazer uma volta da hora, hein? Nossa. Olha. Bom, irmão, missão cumprida, né? Missão cumprida. Parabéns. Muito obrigado aí. Eu que agradeço. Satisfação, mano. Uma honra. A honra é minha. Tá aqui no seu clube. E ó,
eu sempre quis ver aqui a câmera. Quem quiser conhecer Ops Adventure, vem aqui, vem atirar. O que tem mais aqui além de tiro? Tudo que você quiser, hambúrguer. Hambúrguer, vem crossfit, tirar seu CR, tem airsoft, tem crossfit, tem academia, tem escritório de advocacia. Você que for aqui de São Paulo, vem conhecer. Tem de tudo. Tem de tudo. Aqui meu agradecimento, ó, vai lá conhecer o canal do Luiz, que tem muita coisa bacana. Você que gosta dos vídeos de arma aqui, eu tenho certeza absoluta que você vai curtir pra caramba. E é isso, esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, até a próxima, valeu, fui!